onde vai esse bonde? Pro Memorial do Imigrante. Um complexo de pesquisa, história e tradição, formado pelo Museu da Imigração, o Núcleo Histórico dos Transportes, o Centro de Pesquisa e Documentação e o Núcleo de Estudos e Tradições. Aqui começa a nossa viagem. Um lugar que já foi conhecido como Hospedaria dos Imigrantes e nos séculos 19 e 20 recebeu mais de 2 milhões e meio de pessoas vindas de 70 países diferentes. Por quase 100 anos, famílias inteiras chegaram aqui, antes para trabalhar nas fazendas de café e mais tarde para fugir das guerras na Europa e em seus países. E na década de 50, para trabalhar nas indústrias paulistas. Gente de todos os lugares que, reunidas, formou esse caldeirão de costumes e ritmos que é a nossa cidade. Mas não foi só estrangeiro que veio parar aqui, não. Tem também os brasileiros de outras partes da nação. Cearense e baiano, mineiro, pernambucano. E o povo de Goiás também não ficou atrás. E antes vinha o imigrante, depois chegou o migrante. Tá na nossa cidade com a cor da diversidade. E a cara da hospedaria que abrigou só gringo um dia. Mudou d'água pro vinho ao som do brasileirinho. Migrantes não imigrantes, muitos deles nordestinos. Chegavam de bem distante atrás de um novo destino. Mas isso é outra saga, melhor não falar agora. Senão o angu estraga e nossa história se enrola. Pra acabar com a embolada, os dois de boca fechada. Se o tema é um memorial, ela fala em ponto final. Na sala de navegação do Memorial do Imigrante, além de se sentir num velho navio, com direito a enjoo e tudo, você ainda descobre os muitos povos que vieram parar aqui. Judeus, árabes, alemães, armênios, gregos, húngaros, franceses, pessoas de quase todos os cantos do mundo passaram pela hospedaria dos imigrantes. Vou fazer um desafio pra você que é cantador bom. Quero ver no improviso tu falar de imigração. De repente o cabra quer me derrubar. Pois se prepare, ó gente, vou te pôr no seu lugar. Deixe de tereteté, fale de imigração. O desafiado é você, meu lugar é com o povão. Italianos, portugueses, japoneses, espanhóis. Pra gente, o imigrante, sempre foram esses e só. Pois te digo, ó seu moço, a coisa não é bem assim. Tem gente que aqui chegou vindo até de Bombaim. Pois é, e com tanta gente chegando ao Brasil, não era de se estranhar que esses povos deixassem as suas marcas em nossa cultura. E como deixaram? Aqui nas salas do memorial, a gente encontra documentos e objetos dos primeiros imigrantes que chegaram ao país. Era gente que veio trabalhar nas lavouras de café. Desciam no Porto de Santos, vinham de trem até a hospedaria e depois de ficarem por alguns dias, seguiam para as fazendas no interior de São Paulo. Por isso o trem e a ferrovia são tão presentes na história da imigração no Brasil. E por falar em história, caso você tenha um parente antigo ou mesmo um amigo da família que foi imigrante, nesses terminais multimídia, localizados nas saídas das salas de exposição, dá para saber um pouco mais como essas pessoas desembarcaram no Brasil. Um outro aspecto importante na influência dos imigrantes na vida de todos nós e da cidade é a culinária. Muitas das comidas que a gente conhece hoje chegaram ao Brasil pelas mãos dos imigrantes. Eles trouxeram para nós os seus hábitos alimentares e os seus pratos prediletos. Se liga, né, seu mano, que a batida agora é outra. Um rap pra lá de insano que rola em todas as bocas. No café, almoço e janta, todo mundo enche a barriga. O que pouca gente manja, vou contar, não é intriga.
Macarrão, quibe, esfirra, tabule, polenta, pizza. São pratos dos imigrantes que a gente acha uma delícia. Sintoniza então, meu chapa, no que tá na tua mesa. Cada coisa que cê traça tem história, com certeza. Chega de canto falar, outra história logo vem. É um pulo lá no passado. Escute o apito do trem. Aqui fica a estação ferroviária, de onde parte a Maria Fumaça. Essa Maria Fumaça é uma das poucas em funcionamento em São Paulo. Lembra que eu disse que era por esse meio de transporte que os primeiros imigrantes desembarcavam no Porto de Santos e chegavam até a hospedaria? Pois é, era com ele também que partiam rumo às fazendas para o interior do estado. Bom, pessoal, e por falar em partir, a minha viagem ao Memorial do Imigrante está chegando ao fim. Mas a de vocês pode começar em breve.